Bom dia, alvorecer! Hoje é sexta-feira, dia 17 de maio. Hoje a mensagem vem de uma mestra espiritual que eu conheci através do oráculo O Poder da Deusa. O nome dela é Yuki Onna. Ela é a deusa do inverno na tradição japonesa. E nos ensina o seguinte: alguns dias você acorda congelada, empacada e impossibilitada de se mexer devido aos efeitos da negação emocional e da resistência ao que está à sua frente. Ou talvez esteja exausta, consumida pelo fardo emocional de sua situação atual. A deusa do inverno, Yuki Onna, vem ajudá-la a se mover e a passar esta experiência para um estado mais saudável de serenidade. Quando ficamos paralisados, é o ego que se recusa a aceitar a vida nos termos dela, causando, potencialmente, medo e depressão. Uma situação em particular ou uma pessoa pode estar levando você a se enxergar como vítima. A deusa Yuki Onna vem para lembrá-la de que este é literalmente um momento temporário entre os milhões de momentos de sua vida. A sua tarefa agora é responder a uma questão. Você confia na Grande Mãe, no Universo, para ser sua parceira na cocriação? Se sim, acalme-se. Deixe todos os seus problemas irem embora e você verá os milagres que a vida tem para lhe oferecer. Um lembrete que hoje é o penúltimo dia de inscrição para a Jornada do Amor, onde a gente inclusive vai ter uma aula muito potente, muito interessante sobre essa questão de cocriação, de como que você realmente cocria com o universo de uma forma que é eficaz, de uma forma que realmente funciona. Vou te trazer esse aprendizado. Nós iniciamos a jornada no dia 19 de maio, domingo, já está bem pertinho, são os últimos dias para você se inscrever e aproveitar de todo esse conteúdo e desse tratamento espiritual. A afirmação do dia é: atravesso o inverno com a certeza de que a primavera logo vem. E a meditação do portal Alvorecer indicada para hoje é Mestres Arcturianos, para a gente continuar recebendo bastante cura essa semana. E o cristal de conexão do dia é o olho de tigre ou a cornalina, para trazer um pouco mais de autoconfiança e poder pessoal para o seu campo. E eu sou a Gabi Rubi, sua guia nessa jornada rumo ao seu alvorecer. Um beijo e até amanhã.